Muito bom dia para você de casa. Estamos começando os Segredos do Chefe desta quinta-feira. E para você ligadinho aqui na TV Tambaú em todo o estado da Paraíba, o programa de hoje tem uma receita muito gostosa para complementar a sua renda. Principalmente se você gosta de cozinhar. Veja só, quantas vezes a gente não chega lá no trabalho e alguém está vendendo brigadeiros gourmets, trufas, bem casados, docinhos para aquela hora do lanche da manhã e do lanche da tarde, não tem? Outras pessoas vão para a faculdade e levam o quê? Tortas, tortas de pote. Isso se tornou comum porque para ganhar dinheiro com culinária e com gastronomia, não precisa você abrir um negócio formal. Tem muita gente que tem complementado as suas rendas preparando receitas diferentes, gostosas, com muito mais carinho e vendendo nos ambientes onde convive, como por exemplo, na igreja, no trabalho, na faculdade e assim sucessivamente. Hoje, nós vamos ensinar uma receita para complementar a sua renda, chamada Empada Complementa Renda. Empadinhas para complementar a sua renda. E daí, a partir de hoje, nunca mais você vai preparar uma empada seca que o recheio está seco e sem sabor. Não! A partir de hoje, as suas empadas serão as empadas mais gostosas de toda a galáxia. Quiçá de Star Wars. Né, menino? Sei lá. Essa galáxia toda, tão gostosa que é. Gente, vai pegar um caderninho de receitas que eu vou ensinar todos os truques para você de casa preparar empadas deliciosas, tá bom? Enquanto isso, nessa quinta-feira, eu quero falar com você, meu amigo, minha amiga, para lhe desejar paz, saúde, harmonia, felicidade, muita felicidade. A você e toda a sua família, Namyoho Rengekyo. Muito boa sorte, é isso que eu lhe desejo. E boa sorte na venda dessas empadinhas. Vamos lá, na tela, ingredientes. Anote os ingredientes para a massa. 1/2 quilo de farinha de trigo. 200 gramas de margarina. 1 ovo. E sal a gosto. A base para todos os recheios. Anote os ingredientes. 2 colheres de sopa de manteiga. 3 colheres de sopa de farinha de trigo. 400 gramas de queijo mussarela ralado, 1 litro de leite e sal a gosto. E hoje nós vamos fazer empadas de 4 recheios. Frango desfiado com azeitona, charque desfiada, camarão refogado no alho e queijo do reino ralado grosso. São esses os ingredientes para a gente poder preparar empadas maravilhosas, como essas que você vai aprender a partir de agora, tá? E aí, a gente literalmente vai colocar a mão na massa. Então vamos fazer o seguinte, tá? Eu vou preparar primeiro a massa da empadinha, né? Das empadas, como você... E outra coisa, você pode fazer de vários tamanhos. Nós vamos fazer um tamanho para você vender, tá bom? Combinado assim? Vamos lá. Depois que eu fizer a massa, aí nós vamos fazer a base, né? Que é o que eu falei, a base de toda a empada para ela deixar de ser aquela empada seca, aquele recheio seco. Gente, não vale a pena, você vai vender uma empada, gente, sem que o recheio esteja cremoso. Faz vergonha isso, hein? Por favor. Vamos lá. Primeiro, deixa eu pegar aqui o bol. E aí nós vamos trabalhar essa massa, colocando a farinha de trigo. Toquinho de sal. Aí eu vou misturar com uma colher. Vou colocar 1 ovo. E 200 gramas de margarina. Para que é o ovo, vou explicar. Eu amo empadas, mas eu não suporto uma empada que você vai dar a primeira mordida, ela esfarela na sua mão. A massa, gente,
tem que estar realmente macia de derreter na boca. Mas esfarelar na primeira dentada, ruim, né, Marcelo? Tem que parecer. Perde até, assim, aquele momento de degustar gostoso, porque tá toda esfarelada, tão macia e tão aerada que ficou a massa. Então, esse ovo, ele dá uma sustentada nessa massa para que ela não fique se desmanchando dessa forma, tá bom? Principalmente porque a nossa agora não vai ser mais aquela empada seca e nem vai ser aquela empada... Ah, é porque eu ponho catupiry em tudo? Não, vai ser uma base de molho de queijo, um creme de queijo, que se dá bem com todo e qualquer recheio que você faça das suas empadas. De palmito, fica ótimo. De bacalhau, maravilhoso. E de tudo mais que você possa imaginar. Nós vamos fazer 4 sabores hoje, mas você pode em casa usar a imaginação para fazer empadas gostosas. Mas como essas empadas você vai fazer para ser diferente, para suas empadas ficarem conhecidas, tá? Não vai fazer uma coisa ruim, um recheio de sardinha, por exemplo, que não combina com empada, tá? Faz não, tá, gente? Faz uma coisa bonitinha, tá bom? Vamos lá. Aqui agora, ó, amassando bem todos os ingredientes, tá? Aí você tem que perceber se a massa, ela vai ficar inteiramente homogênea e realmente desgrudando da mão. Como é que você faz isso? Quanto mais você sovar a massa, mais você ativa o glúten dessa massa. Às vezes, a gente só dá uma misturadinha e acha que já tá pronto. E não tá. Quanto mais a gente sova, mais o glúten ele é ativado, mais nós vamos ter uma massa maravilhosa, tá bom? Então vamos lá, eu acho que eu vou fazer 2, 4, 6, tem 8, é, acho que eu vou fazer 2 de cada, eu tô vendo que eu não tenho forminha pra fazer 3 de cada, né? Então vamos ver, queria fazer pra gente poder ter... Deixa eu ver quantas forminhas eu tenho aqui, gente. É, eu não tenho as 12, tenho 11. Vou fazer 2 de cada, tá? Pra ficar 2 de cada sabor, tá bom? Olha a massa. Olha que massa maravilhosa. Vamos lá. Agora, espalhar a massa. Então, vou tirar 3 aqui. Pra ficar somente a quantidade certa do que eu vou fazer, tá? Então vamos lá, uma bolinha de massa aqui, ó, dentro da empada, da forminha de empada, e rapidão, girando assim com os dedos, a gente faz a massa, ok? Deixa essa massa passando, por enquanto. Vamos lá, outra bolinha. Espalha bem. Pode deixar essa massa passando. Não se preocupe, você vai ver o que vai acontecer depois. Ó. Prontinho. Mais um pouco de massa nessa aqui também. Aqui eu já tenho 2 sabores, né? Que a gente vai fazer 2 de cada, que eu falei, né? Pra gente ver como fica a montagem. Você diz assim, nossa, chefe, eu nunca vi a massa ficar... Calma, eu sempre faço assim, você vai entender por quê. Sabe aquela empadinha quando você pega a tampinha, tá saindo fora? Não tem, né? A tampinha tá desgrudando da parte de baixo. É por isso, se você não deixa sobra de massa antes de fechar. E a gente faz isso com uma parte da massa. Depois, a massa que você vai tirando, você vai montando mais empadas, tá? Você vai ver daqui a pouquinho como vai acontecer. Porque primeiro, eu já espalhei aqui, ó, em 8 forminhas, eu já espalhei a massa, tá? Agora você vai comigo no intervalo comercial, porque quando voltar, nós vamos preparar a base dos recheios da empada e aí nós vamos começar a ir montando essas empadas gostosas. Sai daí não, eu volto já.